E o carro, motorista? Me dá a chave, deita aí. Cuidado, bolista! Só venha conosco. Eu sou o embaixador da Suíça. É isso mesmo que nós queremos. Isso é uma ação revolucionária. Vamos, vamos, vamos. Eu tenho imunidade, pai. Se o senhor não reagir, vai ficar tudo direitinho. Vamos, rapidamente. Não, não, não. Não faça nada com ele, não. Não deixa nada com ele. Entra. Entra. Vambora. Os terroristas exigem 70 presos em troca do embaixador suíço. Tudo indica que quem comandou a ação foi o ex-capitão Carlos Lamarca. Ele é uma afronta ao exército brasileiro. Acabar com ele é uma questão de honra. Coronel. Carlos Lamarca, carioca do bairro do Estácio, nascido em 27 de outubro de 37, filho de sapateiro. Lamarca foi um garoto normal. Os vizinhos dizem que desde criança falava em ser soldado. Com 11 anos, conheceu a moça com quem veio a se casar. Em 54, entrou para a Escola Preparatória de Cadetes em Porto Alegre. Em 57, foi transferido para a Academia Militar de Agulhas Negras. Ali, o Partido Comunista infiltrava panfletos debaixo dos travesseiros dos cadetes. Parece que Lamarca se tornou um simpatizante. Em 60, nasce o seu primeiro filho. Lamarca vai servir em São Paulo, Quitaúna. Conhece o sargento Denis Rocha, comunista de quem se torna grande amigo. Denis é preso no Vale da Ribeira. Promovido a segundo-tenente, participa da ocupação do canal de Suez nas forças da ONU. Fica em Rabat 13 meses. Todos os relatos coincidem em que essa estadia marca a sua vida. Em Suez, ele forma suas convicções políticas. Comunistas. Mas nunca entrou para o partido. E teve sempre o cuidado de não se expor nos meios militares. Está na PE de Porto Alegre em 64, quando Jango cai. Durante um plantão seu, um preso subversivo foge. Um inquérito administrativo não dá em nada. Lamarca pede transferência. Volta para Quitaúna. Forma um grupo de estudo com cabos e sargentos, ao que tudo indica já pensando em estruturar um foco guerrilheiro em área rural. Não levanta suspeita, ele é brilhante. Campeão de tiro, representa a sua unidade em várias competições. Promovido a capitão em 67, é designado para comandar tropas contra manifestações de rua. Ele vai, mas já está do outro lado. Tinha entrado para a VPR, Vanguarda Popular Revolucionária, organização armada da linha de Che Guevara. Em janeiro de 69, foge do quartel levando 70 fuzis, FAL, e cai na clandestinidade. Sim. É, general. Vocês criaram a cobra no quartel. Agora eu fico bobo. Como ninguém no exército viu que esse capitão era um perigo. Deixar a fera sair da jaula, agora esse corre-corre todo atrás dela. Não tem corre-corre nenhum, delegado. Nossa ação tem sido quase perfeita. Temos um poder imenso. Já partimos da espinha dos terroristas e agora só falta o Lamarca. E não vamos ter complacência. Deixa comigo. Já peguei o velho, já peguei o Mariga. Acabo com esse capitãozinho também. Caçar um militar traidor é tarefa para outro militar. A ação do Dóris... Delegado, faça o seu trabalho. Nos poupe de seus comentários. Gomes, faz o seguinte. Divulga a nota recusando as exigências dos sequestradores. Desta vez não vai ser como das outras, não. Não é embaixador americano, nem alemão. Preso que matou, sequestrou ou cumpre pena elevada, não sai do Brasil nem trocado pelo Papa. E a TV não divulga manifesto terrorista. E se eles não ficarem satisfeitos? Que matem o suíço. Não vale 70 presos. A reunião está encerrada.
ditadura não cede, por que nós vamos ceder? A minha posição é a mesma do Comando Nacional. Justiça ao embaixador, já. Um guerrilheiro tem coragem de morrer e tem que ter coragem de matar. Precisa saber a hora certa de fazer as duas coisas. A hora chegou. Estão sendo desmoralizados. É tudo ou nada. Exatamente. Não podemos recuar. É isso que a repressão quer. Nos jogar contra a massa. Espalhar que somos assassinos de um homem inocente. Não é essa a posição do Comando Nacional. Nem a da maioria dos companheiros que está aqui participando da ação. Mas é a minha. Humanismo pequeno burguês, companheiro. Uma decisão política. Logo você. E militar. Como comandante da operação, eu decido. Mesmo contra a vontade da maioria. Nós vamos fazer uma nova lista de prisioneiros. Substituir pelos que a ditadura não quer trocar. 70 companheiros vão escapar da tortura. Vão sair do país vivos. O embaixador vai ser devolvido. Vivo. Acaba de ser libertado o embaixador suíço Bucher, sequestrado há 40 dias. O diplomata foi solto 2 dias depois da chegada ao Chile do avião com 70 terroristas trocados por sua vida. Informou o Globo no Ar em edição extraordinária. Já começou a caçada dos desgraçados. Eles fazem, a gente que paga. É, eu vou aproveitar e vou ficar aqui que esse trânsito vai me atrasar, viu? Documentos, por favor. Você, o que tem nessa bolsa aí atrás? Porque você não verá meu lado se der... Corre! Corre! Estão chegando. Rogério. Oi. Tá todo mundo aí. Vamos começar? Um minuto só. Nós precisamos fazer alguma coisa. Eu vi 2 companheiros serem metralhados agora. Quem? A Suzana e o Ivan. Eles estão matando em plena luz do dia. Foi horrível. Estamos acuados. Prisões, torturas, mortes e um saldo político igual a zero. No quadro atual, eu proponho um recuo para o exterior. Os companheiros que estão lá, a gente define uma nova linha de ação. Sou contra. Loucura! Nós podemos debater aqui e resolver nossos problemas aqui, no Brasil. Não temos como reunir com segurança 20 dirigentes. Estamos destroçados. Sabe por quê?
Porque muitos que se diziam revolucionários, quando foram presos, traíram vergonhosamente. No primeiro tapa, entregaram tudo. No primeiro tapa, não. No choque, no pau de arara, nas unhas arrancadas, nas piores violências. E muitos resistiram a tudo isso. Só esses interessam. Só esses vão fazer a revolução. Não sou deputado para passear no exterior. Nós somos a VPR, Vanguarda Popular Revolucionária. E não me submeto à ditadura. Ficar significa a morte. Marighella morreu. Che Guevara morreu. Ivan, tantos outros companheiros. Vocês estão com medo de morrer? Por isso inventaram esse congresso no exterior? Não. Eu tenho arriscado a minha vida pela revolução. E por você também, comandante. Essa fuga constante, correndo pra lá e pra cá, pagando meses de aluguel adiantado, usando a casa só uma semana, você acha que custa barato? Pois custa caro, muito caro sustentar você no Brasil. Vamos ter que assaltar banco até o final da vida. Você não pode ficar. Você é muito importante pra gente perder. Você vai, fica um tempo apenas. Não! É uma atitude suicida. A gente já tem pronto um esquema pra te tirar daqui. Agora virou moda fugir? Tenta entender, Paulista. Não! Não concordo! Eu sigo na luta. Esse é o seu jeito, delegado, de começar com rodeios. Que coisa mais irritante. Vamos lá. Diga qual é a informação que só você tem. Recolhi com um cara que foi atropelado quando tentava reagir à voz de prisão. Diga de uma vez, homem. Parece que é um movimento de terrorista para o Nordeste. Então nós temos que agir com rapidez, cortar o mal pela raiz. E o Lamarca? Deve ter saído do país. Quem me garante isso? Você me garante que ele não está por aí, armando uma nova base de guerrilha? Não. Mas hoje é bem capaz de a gente saber de alguma coisa. Bem, eu vou averiguar essa história de guerrilha no Nordeste. Vou mandar um informe para o major em Salvador. Eu quero saber tudo o que está acontecendo por lá. Cuidado, Jorge! Vai, pega ele. Pega ele! Tá fugindo! Erramos em muita coisa. Mas e os acertos? Se somos incapazes de transformar o país, de acabar com a miséria e a exploração do povo, por que eles mobilizam toda essa força contra nós? Se somos apenas um amontoado de erros, por que ameaçamos tanto a ditadura? Eu concordo com você. Mas acho que o que os companheiros falaram não é nenhum absurdo. O quê? Que ficar no Brasil é caminhar para a morte. Até você? Até eu. Só faltava essa do Daniel. Eu custo muito caro para a VPR. Eu sou muito caro para a revolução. A que ponto chegamos? A que ponto chegamos? Oh.
Queria te propor um negócio. Um pacto. Um pacto de vida. Vamos sobreviver a tudo isso juntos. Eu não saio do Brasil. Eu fico com você. Mas vamos ficar juntos. Nesses 2 anos, nós ficamos juntos 5 meses, foi muito. Tira o gema, John. Tira a roupa. Você agora é meu prisioneiro, senhor Jairo. Eu vou te ouvir. Se você não falar, vai morrer aqui de um jeito estúpido. Eu não tenho nada pra dizer. Eu não sei de nada. Onde é que tá uma marca? Um companheiro teu disse que você sabe onde ele tá. Mentira. Eu não conheço ninguém do alto comando. Fala de uma marca! Eu não sei o que é uma marca. Paulista, Cid, Cirilo! Eu não sei quem é, não conheço ninguém. Fala de uma marca! Eu não sei quem é. Tá bom. Terrorista de merda! Para, porra! Tô perdendo a paciência, hein? Fala, Bulamar! Lê aí a proposta do companheiro Otávio. É. É inacreditável. Não, lê. Lê até o fim. Propõe uma ação de sabotagem jogando milhares de ratos nos altos fornos da Companhia Siderúrgica Nacional. Que nível, que nível! Nós não podemos deixar o desespero bater, viu? Pelo contrário, temos que ter consciência do desespero. Se o povo tivesse consciência da condição desesperadora em que vive, acabava pegando em armas, lutando do nosso lado. E aí, Phil? Já chegou? Ainda não. Faltou 2 encontros. 8 e 5. Jairo foi preso. Isso é um desastre. Ele não vai falar. O que nós vamos fazer? Não sei ainda. Nós temos que sair daqui, já. Queima tudo que possa comprometer. Quando tiver malote pra Cuba, acaba tendo. Essas bolinhas são pra quê? Pro meu guri. Pra ele jogar botão. Tá certo. Deixa que as bagagens eu levo pro carro. Meia-noite e meia em frente ao Bar Triângulo. Até lá eu vejo com o comando o que fazer. Um dirigente como você, Cirilo, passar por uma situação dessas. Eu sou um militante como outro qualquer. Vamos, vamos. Cuida tudo aí, Fio. Tá certo. Checa direito, hein? Tchau. Frescura desse cara. Tchau. Você pensa que me engana? Eu sei que você está mexendo no relógio. Não são 7 horas ainda. E daí? Você tem um ponto? Com quem? A que horas? É com aquela bicha do teu amante? Vou conversar a sério agora, rapaz. Ah!
documento na mão, todo mundo. Documento. Documento, vem rápido. Trabalha? Estudante. Sociologia. Vai descendo. Descendo. O quê? O que foi que eu fiz? Bora! Bora! Todo mundo é suspeito. Estudante é fácil pra eles. Eu quero ver pegar esse daqui, ó. Difícil. Olha, o Lamarca não é otário. É um militar treinado, ele conhece todas as manhas. Uma hora dessa ele já deve estar, olha, sei lá nem onde. Na Rússia. Tão longe assim? É. Bom, companheiro, pode parar no primeiro ponto pra mim aí, por favor. É obrigado, hein, ó. Boa viagem pro senhor, hein. A queda do Jair. É impossível arranjar uma casa para essa noite. A decisão é você ir para a área de campo, amanhã cedo. Essa noite você tem que aguentar na rua. Não tem problema. Agora, conta a Clara, a direção depois vê para onde ela pode ir. Nós saímos juntos amanhã, Clara e eu. Clara, e para o sertão, sim. Não aceito nenhuma outra decisão. Você não vai aguentar, Clara. A organização não tem uma base em Salvador? É, mas... Não tem mais nem menos, filho. Vou ter que discutir isso com a direção. Já está marcado o ponto de embarque? Espaço no próximo encontro. Às 4 horas na Santa Espanha. Mais devagar agora, por favor, amigo. O velho. Meu pai. Jairo. José Cunha Mendes. Atropelado quando reagia à voz de prisão. E não falou. Filho da puta. Tinha certeza que ele sabia do Lamarca. Procedimento é o de sempre, Tião. Esse é o Kid. O Kid. Ele conhece bem a estrada e a região. Vai te levar até o Jesse. Agora, Clara, tem alguém chamando por ela na rodoviária em Salvador. O Kid sabe a senha. Cirilo. Foi tudo que conseguimos juntar. Ótimo. Mais alguma coisa? Te vejo lá daqui a alguns dias. Boa sorte, companheiro. Nós vamos precisar. A luta continua. Quer vir pra trás, descansar um pouco? O que há, Cirilo? O que você tem? Você está tão calado, nem me olha. Eu queria te dizer, queria que você soubesse. Pode ser que a gente não se veja mais. Pode ser que demore muito tempo.
Minha vida ultimamente tem sido só despedidas. Não exagera, vai. É por pouco tempo. Você é uma mulher jovem, bonita, tem uma vida inteira pela frente. A minha vida está ligada à tua. Não. Para com isso. De hoje em diante você é uma mulher livre. Eu quero que seja assim. Eu não posso mais continuar exigindo esse sofrimento, esse sacrifício. Isso está me arrebentando, entende? Não. País de escravos. Aqui ainda não chegou o milagre brasileiro. O único milagre possível é fazer a revolução. Para te separar. Eu já estava tão exausta. Aquilo que eu te disse ontem. Esquece. Joga no lixo, tá? Eu não abro mão de você de jeito nenhum. Eu te amo. Eu te amo muito. Desculpa. Você me desculpa. Foi um mecanismo maluco que eu encontrei para não sofrer mais. Nós parecemos as duas crianças. Nós vamos ter muitos encontros e muitas despedidas. Até aquele dia. O dia da vitória. Salvador é frio. De verão. Certo, vamos. Tudo certo? Tudo certo. Vocês que atrasaram 2 horas. Essa porcaria tá dando problema, rapaz. Sim. Parte elétrica. O companheiro veio, né? Cirilo. Esse aqui é o Jesse, Cirilo. Se a tropa invadir, nós vamos explodir a fábrica! Avançamos, coronel! Manda recuar. Esse cara é louco. Oi, Zequinha. Tá sumido, homem? Como vai, Cícero? Como é que vai o velho? Vai bem. Eu
tarde. O senhor não é daqui? Doutor Antônio é geólogo. Deixa o doutor de lado, sou garimpeiro. O garimpo por aqui já acabou. O senhor não sabia? Vem cá, Cícero, mecânico. O rapaz não tá aí, não? Tá pra barreira. Só amanhã. Que às 8 eu tenho encontro com a Clara. Você não me conhece. E esses dois dias não existiram, certo? Certo. Preciso que você me ponha a par de tudo. Quantos somos? 5 contigo. Eu, você, meus irmãos Odorico e Daniel e o professor que veio de Feira de Santana, que dá aula na escolinha que a gente abriu lá em casa. Na região deve ter uns 30 aliados. Gente que faz trabalho há muitos anos. Todos ricos. Ricos? É, aqui é assim. Rico é quem come uma vez por dia. Pobre é quem não tem nada para comer. Mas devagar, Zequinha. Quase 2 anos trancado em aparelho. Isso acaba com o preparo físico da gente. Já estamos chegando. A gente mora no Buriti Cristalino. Uma vila que não tem nem estrada para carro. Você vai ficar na serra de meu pai. Terra própria é melhor. É mais seguro. Mesmo que a gente seja contra a propriedade privada. Aqui é só para regimentar quadros. A ideia é desencadear a luta perto da divisa com Goiás. Guerrilha rural. Na cidade a batalha está perdida. Se a gente tivesse vindo para o campo antes... Há anos que eu defendo essa estratégia. Chegamos. É, companheiro. Agora a gente vai se ver todo dia. É bom mesmo que só ele te veja. Você não vai ter mobilidade nenhuma. Tem que viver em silêncio dia e noite. Que música você quer ouvir? A gente precisa de uma senha. Na Baixa do Sapateiro. Bahia, terra da felicidade. Seja bem-vindo. Não tem cobra aqui, não? Não, os escorpiões acabaram com elas. O pessoal do Rio insiste que um peixe grande do MR-8 veio para a Bahia. Não sabem quem é, pede para a gente apurar por aqui. Aquele nosso homem infiltrado. Não, mas o ainda está muito por baixo da organização. Nunca queimbre para ele. Então que ele marque um encontro com quem saiba. Vai queimar o esquema. Quem não arrisca, não petisca. Providencia. Sim, senhor. Pois é, meu velho. Eles mandaram muita lembrança pro senhor. O Cícero tá enricando com aquela pensão. Afinal, da sua mãe gostava muito dele. Mas o que é que você foi fazer em Brotas? Que é isso, pai? O senhor pergunta demais. Tem alguma cabritinha por lá, mano? Uma só? O Zequinha tem várias, pai. A qualquer hora dessa ele chega aqui, amarrado, com jeito de homem casado. O senhor vai ver. Esse aí? Desconfio. Esse aí só serve pra pular em cima. Foi isso agora, meu filho. É pro amigo que tá aí perto. Vou levar uma comida pra ele. Que amigo é esse? Sei não, meu pai. Coisas de Zaquinha. O amigo não tem o que comer.
Que tipo de amigo Zequinha tem? Hein, professor? Não. Seu Barreto, esse homem está passando por alguma dificuldade. Agora é gente boa, hein? Muito boa. O senhor conhece? Não. Eu só sei que ele está precisando se esconder por algum tempo. Oh, mas se é gente boa, por que se esconde? De junho. Querida neguinha, não pretendo fazer um diário, mas tenho a necessidade cotidiana de te falar. Já é grande a saudade que sinto. Me acharam muito branco e magro. Acho que não vou engordar. Vou enrijecer os músculos para recuperar o ano parado. Estou bem e me adaptando. O encontro é com o Kid quarta-feira que vem, às 4 horas. Onde? Na escada do Dadá. Acha que ele sabe onde é a área de campo? Uhum. Meus queridos filhos, tenho que fazer autocrítica de não ter dado maior importância à correspondência para vocês. Até agora, 2 anos e 4 meses de separação, só recebi uma carta. E sei que nem todas que enviei chegaram. Isto é muito duro mesmo. Mas, filhotes, podem crer que vocês são uma força para mim. Tenho certeza de que aí em Cuba, vocês estão sendo criados livres, no espírito do Che. Achou! Ih, apanhei esse cavaquinho! Carlinhos! Esconde. César! Claudinha! Ué, onde será que se meteu todo mundo? Ah, vocês me assustaram! Eu vou fazer muita cosquinha em você! Eu vou fazer muita cosquinha em você! Ai, eu... Pelotão! Sentido! Correndo! Ha! Curto! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! Lamarca, recebi uma denúncia contra você, garantindo seu envolvimento em atividades subversivas. Sabe que providências tomei? Rasguei o papel. Sei que isso foi coisa de futriqueiros. Muitos te invejam, Lamarca. Mas eu te admiro. Considero você um oficial exemplar. Um soldado que honra a farda que veste. Acho que seu futuro no exército será brilhante, capitão. Tenente, meu coronel. Já estou me antecipando. Mandei a lista de promoções para o ministério. Seu nome em primeiro lugar. Capitão, meus parabéns.
Claudinha? Ô, minha filha. O que que houve? Dormiu de novo. Amanhã os companheiros vêm buscar. Os mesmos de sempre? É. E você faz como das outras vezes? É melhor botar lá em cima, que as crianças não alcançam. Isso não pode continuar assim. Marina, você precisa saber. Eu vou deixar o exército. O quê? Eu passo para a luta revolucionária. Isso vai exigir um grande sacrifício. Meu, seu, das crianças. Eu não posso continuar assim, arriscando a vida de vocês. É uma covardia. Eu vou desertar. E preciso da sua ajuda. Como desertar? Eu não posso mais continuar levando essa vida dupla. Eles vão acabar descobrindo o desvio desse material. Mas o que vai ser de nós? Das crianças? Só você pode salvar nossos filhos, Marina. Só você pode preservar a vida deles. Se eles ficarem aqui, vão acabar sendo presos, torturados, para dizer onde eu tô. O que a gente pode fazer, então? Vocês precisam sair do Brasil. Melhor seria Cuba. O pessoal do Marighella tem um esquema internacional para tirar vocês daqui e levar para Cuba. Cuba? Mas é outra língua, Carlinhos, outro país. A gente nunca saiu do Brasil. Como é que você pode imaginar que eu e as crianças podemos sair daqui? Exatamente pelas crianças. Elas vão crescer num país socialista. Você vai poder estudar, trabalhar. Todos seguros, protegidos. Mas e nós? Eu e você. Meu amor, é por pouco tempo. Quanto? Um ano e meio. Nós vamos implantar a guerrilha no campo. Depois vocês voltam. Quando as coisas estiverem mais definidas para mim, vocês voltam. Eu não sei o que faria sem você, Marina. Não tem problema. Carrega essa e vambora. Tinderé. Ninguém fala nada. O comando é meu, hein? Rápido. Capitão Lamarca. Tá carregando um arsenal? Vamos dar um treinamento. Quer ir com a gente? A companhia não precisa de dois campeões de tiro. Basta o capitão. Última chamada. Marina! Vem com a gente, pai. Não importa. Vamos, criança. Vamos, Marina. Marina. Vem também.
meus filhos. Quando vocês sentirem saudades de mim, lembrem-se que aqui no Brasil existem muitas crianças que passam fome, que andam descalças, sem escola, que sofrem e veem seus pais sofrerem. Eu fiquei aqui para lutar e acabar com isso. Não chamem ninguém de senhor, porque ninguém é senhor de ninguém. Respeitem os mais velhos, mas exijam que respeitem vocês. Exijam mesmo. Muitos beijos para todos vocês. Com todo amor, cheio de saudades. Carlos Lamarca. Ousar lutar, ousar vencer. Bonito rádio, Zequinha. Você pega até o que não deve, capitão. Como é que passou o dia? Aproveitei para escrever. Só esqueci a cervejinha. Isso aqui é do filho. Vou deixar com você. Ele disse quando vem? A data prevista. Vai ser bom trazer notícias de Clara. Sabia que eu conheci ela? Ah, é? É. Quando? Em 68. Eu conheci ela antes de você. E daí? E daí nada. Amanhã eu volto pra trazer sua janta. Os russos também vão lá. Seja mesquinho. É lindo. Eu queria estar lá. Não se faz revolução no deserto. Eu queria era fazer amor nessa superfície deserta. Clara. É bom, por motivos de segurança, que os vizinhos pensem que nós somos um casal. Mas entre nós, a coisa tem que ficar bem clara. Minha mulher está em Cuba. Eu sou casado. Também fui. Tenho dois filhos. Isso eu ainda não consegui ter. Vocês estão recebendo as imagens de TV, Houston. Vem! Aí! E aí, como é que foi? Perfeito, bicho. Tudo exatamente como você planejou. Se não tivesse botado água, ia queimar tudo aí dentro. Já se pode saber onde é que foi a ação, senhores? Na casa de uma mulher chamada Doutor Rui. A famosa Doutor Rui. É nome de guerra da amante do Ademar, rouba mais faz. Ué, mas o cofre ficava na casa dela? É. Ela que guardava a caixinha da época que ele era governador de São Paulo. Dinheiro de corrupção, mamatas, negociatas. Pelo menos $1 milhão. Ei, grande Como é que tá indo isso aí, velho? Calma que o Brasil ainda é nosso. Força! Vai! Minha Nossa Senhora! Olha só, rapaz. Putz, grila. Quem falou em $1 milhão?
Aqui tem para mais de 2,5 milhões. Para fazer a revolução, bicho! Não, bicho! Com essa grana, nós vamos comprar uma fazenda e montar um campo de treinamento de guerrilha. Já pesquisei a área. É perfeita. Eu vou com você. Esse é um FAL, fuzil automático leve, de procedência belga, com capacidade para 20 munições em cada carregador. Calibre 7.62. Atira rajada e intermitente. Confere aí na arma de vocês. Por favor, quem foi do exército, auxilia os companheiros. Vamos ver? Retirar o carregador. Muito bem. Eu gostaria que vocês se empenhassem ao máximo no manuseio das armas, porque dentro de 2 ou 3 dias vão fazer uma instrução de tiro, hein? E amanhã está confirmada a nossa marcha. Moça, tá mal, né? Ela supera isso. Não dá. Pra que forçar a mão? A presença dela é importante. Importante pra você. Ruim pra organização e péssimo pra revolução. Todo mundo deixou família e filhos. Por que é que só você ia ter a regalia e ficar casado aqui? Eu não admito esse tom, Denis. Muito bem, nós somos amigos. Você é o comandante, mas eu sou sincero. Um guerrilheiro não pode ter amantes, muito menos Carlos Lamarca. Eu tentei evitar, tentei sufocar. Mas toda a minha disciplina, todo o meu esforço, foi tudo inútil. Me escreve. Sempre que puder. De junho. Neguinha, estejamos onde estivermos, haverá sempre uma realidade a transformar, agora e sempre. Criar as condições para isso é a nossa tarefa de revolucionários. Breve acharemos um meio de nos encontrarmos. Não dá para ele sair de lá. Não dá. Quantas vezes eu tenho de repetir, poxa? Desculpa. Se eu fosse até lá encontrar com ele? Eu acho precipitado, Clara. É um risco para ele. Para você também, para a organização. Se acontecer algum problema, você fica no campo. Você tem condições físicas para isso. Morar no mato, debaixo de sol, chuva. Calor, vento. Comer comida fria, enterrando cocô que nem gato para não deixar pistas. Que mais, filho? Eu levo sua carta. Discuto com ele a situação. Não pensa que eu não compreendo você, Clara. Mas me compreenda também. Você ainda tem um ponto com o Kid, não tem? Tem. Eu vou estar com ele antes de você. Qualquer outra coisa... Passa para ele a informação.
Ele já foi? Tem horas que a militância me parece insuportável. 4 de julho, Neguinha. A luta armada no campo não é possível a curto prazo. Condições físicas e de segurança impedem que a gente se veja. Nunca terei mobilidade. Minha mobilidade será dada pelas minhas forças debaixo de aviões e helicópteros. Não me iludo mais. Minha prática me exige sacrifícios para os quais não espero compreensão paternalista nem comiseração. A revolução me exige isso e eu quero fazer a revolução. Hoje, dia da independência dos Estados Unidos da América. Viva os Panteras Negras! 10 de julho, segunda. Acabei de ler trabalho assalariado e capital nas obras escolhidas. Vou passar para salário, preço e lucro, para depois voltar para a mensagem do Comitê Central à Liga dos Camponeses. Ouvi noticiário da morte dos 3 astronautas russos. A experiência de vida no vácuo seria extraordinária contribuição para a ciência. Pegaram ele. Ele sabe onde é a área de campo. Se ele falar, vai ser um desastre. Ele não vai falar. Ele não pode falar. Eles estão vindo. Eles chegaram. Zequinha, eu não sei o que me aconteceu. Vá dormir, professor. Mas eu vi. Eles estavam vindo. Vem dormir. O professor está colocando em risco a segurança da área. O que é que está acontecendo? Está numa crise danada. Ele gosta da minha irmã, mas o velho acha que é muito nova. O professor tem um fraco por bebida que complica ainda mais. Não podemos deixar ele sair daqui. Nem pensar. Quem conhece a área tem que ficar. E o Kid precisa vir para cá urgentemente. Ele chegou perto demais. Não, vamos ficar no caso do professor. O que é que você está pensando? Falar com ele, ver se ele se recupera. Se a coisa continuar desse jeito ou piorar. Infelizmente... Infelizmente, justiçamento. Então é assim que nós vamos fazer a revolução. Como justiçar? Descartando um companheiro na primeira falha? O que você propõe? O óbvio. Fazer com ele um trabalho político e humano. O professor se engajou conosco. Se ele não consegue levar a luta adiante... Fracasso não vai ser só dele. Vai ser nosso também. O esforço tem que ser dele e nosso, Zequinha. Coletivo. Quem sabe então você falava com ele? Ele tem por Lamarco uma admiração. Até te trouxe isso. Fiquei com medo dele sair por aí mostrando para os outros. Isso aqui foi uma loucura. Logo que eu fui promovido capitão... Fizeram uma denúncia no quartel, mas o comandante não acreditou.
Gostava de mim. Até me mandou fazer esse treinamento. Subversivos, minha Nossa Senhora. Deus me livre que eles apareçam no meu banco. Agora sua vez, olha. Quem? Eu? É. Vamos lá. Mas eu preciso mesmo dar esses tiros? Precisa. Firma aqui, ó. Eu detesto arma. Tem que se proteger, minha filha. Depois os comunistas invadem a sua agência, você faz o quê? Desmaio. Não, não. Sim, ó. Vê? Aqui, ó. Ai, capitão. A gente não precisa de treinamento de tiro, não. A gente precisa do senhor por perto. Mal sabia ela, e até eu, que a primeira ação de banco que eu participei foi justamente na agência dela. Bons tempos. A gente andava eufórico, achando que a vitória era uma questão de dias. Rapaziada com a maior disposição. Arma numa mão, panfleto na outra. Assalto! Todo mundo no banheiro! Rápido! Mão no balcão! Li no jornal que a mocinha levou um susto, coitado. Anda, porra! Mas lá fora a coisa não foi tão fácil. Vai! A gente já estava quase indo embora quando... De repente apareceu um infeliz. Foi a primeira vez que eu matei um homem. Você já matou alguém, Zequinha? O nome! O nome de guerra do teu colega que veio do Rio! Diz pra mim, vai! Eu não sei de ninguém no Rio. Como não sabe? Fazia feito com você quem trouxe, sou que você andou viajando! Viajei pra Recife. Mentiroso! Eu não trocaria a vida por um nome. Diga lá, só o nome. Um nome qualquer, diz aí. Viu? Viu? Onde eu acho? Onde eu acho? Cara de Santana. Temos ordem de revistar a atenção. O senhor tem mandado? Não. Então, absolutamente. Ninguém vai revistar zorra nenhuma. Nós temos ordem de Salvador, hein? Pode até ter do Papa. 2 horas da madrugada, incomodar os meus homens. Até amanhã, depois das 8. O cara é da pá virada mesmo. Diz que é pra voltar amanhã às 8. Tudo certo, gente. Agora, ordem é ordem, né? A gente não cumpre. É melhor voltar lá. A gente resolve isso logo e vai pra casa do filho. Boa noite. Ninguém mais sai, hein? Como vai, filho? Seguinte, Cirilo. O Kid caiu. Como é que você soube? Entregou meu hotel. Só ele sabia. Escapei por milagre. Contando, ninguém acredita. Não dá mais pra você ficar aqui. Se eu não posso ficar mais nem aqui nesse fim de mundo,
Quer dizer o que com isso, Cirilo? Quero dizer que sou contra desmobilizar a área. De qualquer maneira, essa decisão deve ser coletiva. Se a gente desmobiliza a área, é alguma coisa de razoável. Se a repressão é quem desmobiliza, os nossos prejuízos podem ser grandes. Inclusive de... Como é que você soube? Entregou meu hotel. Só ele sabia. Escapei por milagre. Contando, ninguém acredita. Não dá mais pra você ficar aqui. Se eu não posso ficar mais nem aqui nesse fim de mundo... Quer dizer o que com isso, Cirilo? Quero dizer que sou contra desmobilizar a área. De qualquer maneira, essa decisão deve ser coletiva. Se a gente desmobiliza a área, é alguma coisa de razoável. Se a repressão é quem desmobiliza, os nossos prejuízos podem ser grandes. Inclusive de vida de companheiros. Esse não é o ponto, filho. Jess, a organização se preocupa com a vida de seus militantes. E nós temos condições de retirar você, Cirilo e o professor daqui. Os outros não são conhecidos. Podem ficar. Discordo. Não podemos abandonar um trabalho de anos assim, sem mais nem menos. A gente tem como escapar da repressão, dentro dos limites da área. Que exemplo nós vamos dar para a população? E os aliados? A gente fica falando em luta e foge no primeiro susto? Além do mais, eu sei que o Kid não vai falar. Ele já disse onde eu estava. Se eu só saio com uma deliberação expressa do Comando Nacional. Você traga a posição do Comando Nacional. Enquanto isso, nós vamos aguentando por aqui. Você ficar é uma loucura. Pensa na situação que nós estamos, Cirilo. Nós somos 6 desarmados. Meia dúzia de revólveres. É assim que a gente vai enfrentar o exército? Não. É com determinação. Quando a gente estava no Vale da Ribeira, o companheiro foi torturado e delatou a base. Milhares de soldados bateram lá. Nós éramos 17 guerrilheiros. 8 saíram. 9 ficaram para defender a área. 9. Nós éramos 9. Moreira! Chama o P.O. Chamando P.O. Chamando P.O. Aqui, Zanirato, câmbio. P.O., P.O., Zanirato, câmbio. Negativo, capitão. Então foi embora. Eles devem ter sido presos ou mortos. Vambora! A gente fez um reconhecimento e viu que o inimigo ainda não tinha montado o cerco tático. Resolvemos sair da ribeira pela serra. O duro é que só se tinha um depósito de mantimento. Marchamos 15 dias até chegar do outro lado da serra, num lugar chamado Barra do Areado. Ali, com uma conversa de ser caçador perdido, alugamos um caminhão e abandonamos todo o equipamento. Vestimos umas roupas paisanas e seguimos para a estrada. De repente, faróis vindo na direção contrária. O tenente que comandava a tropa negociou a rendição. Nós prometemos não fuzilar ninguém e cuidar dos feridos. E ele se comprometeu a levantar o bloqueio na cidade próxima. Nós fomos para lá. Até a entrada, tudo tranquilo. De repente, uma bateria de holofote, uma fuzilaria dos diabos, e a gente sem poder responder o fogo para não dar a nossa posição. Resultado.
Dois companheiros se perderam, foram presos. O tenente tinha levado vocês para uma emboscada. Filho de uma égua. E ele fugiu? Não, ficou com a gente. Mas isso acabou sendo um problema. A turma toda estava esgotada e, além disso, tinha que se revezar em turno de três para vigiar o tenente enquanto a gente descansava. Continuar com ele seria impossível. Soltar era o nosso fim. Ele conhecia nossa localização, nossa velocidade de marcha. Diante disso, eu consultei um a um os companheiros para resolver o que fazer. Naquelas condições, vocês não tinham outra escolha, né? Era vocês ou ele. Mas matar o cara assim a sangue frio, é? Guerra é guerra. Sem o tenente, a coisa ficou mais fácil. Fizemos uma emboscada, tomamos outro caminhão, vestimos as fardas dos soldados e passamos na cara dura por uma barreira em Tacoral. E tocamos para São Paulo. Abandonamos o caminhão na marginal do Tietê com os soldados amarrados de cueca na carroceria. Sumimos na noite. 31 de maio de 1970. E olha, companheiros, eram cinco. Apenas cinco revolucionários. E nós aqui, seis. O Fih vai pro Rio tirar a posição do comando. Ficamos em cinco. É a conta do chá para enfrentar os homens. Professor. Ah, eu prefiro que vocês resolvam. Eu tô com o Cirilo. Eu e o Mano também. Não é, Mano? Isso mesmo. É um erro. É um erro. Mas a maioria decidiu. Eu viajo amanhã. Você parece uma menina. De 17 anos? É. Quando eu tinha a tua idade, eu me senti uma velha. Eu casei com 16. É engraçado essa coisa do amor, né? Um marido, uma casa, um à disposição do outro e o tédio. Exatamente o oposto do que eu tenho hoje em dia. A única coisa que me angustia é saber quando eu vou ficar do lado do homem que eu amo. Na nossa vida é chato perder o presente, né? É, o que temos, o presente. Olha aí no seu manual, Márcia, e vê qual é o tempo médio de vida de um guerrilheiro. Eu li um relatório que falava em um ano. Depois é a prisão ou... É isso mesmo. É estranho a gente viver sabendo que não vai envelhecer. Eu sinto uns desejos infantis. Eu queria que tudo desse certo. Eu queria uma promessa. Moradores do apartamento 203! Entreguem-se! O prédio está cercado! Márcia! Cadê a arma? Na bacia! Melhor a gente desistir. Vai você que eu vou tentar. Vazio. Vambora. Senhor, será que eu posso ir lá em cima pegar meu caderno que eu vou precisar amanhã? Vai, volta rápido. Obrigado.
Graça? Soldado! Soldado! Tem uma mulher que está no meu apartamento! Ela está armada! Tenente! Tenente! Lá em cima! Vambora! Qual é o apartamento? 302! Joga a arma pela janela e sai com as mãos na cabeça! Se entrega! Você não tem saída! Você está no meio sem saída, mulher! Vamos, sai logo! Eu tenho um ponto pra você sair! Eu vou arrombar aqui! Eu vou pegar essa puta na unha! Queria te pedir que levasse umas cartas para mim. Fizesse chegar até Clara. Eu levo até o Rio e de lá elas voltam a Salvador. Acho arriscado, mas a essa altura do campeonato... Muito obrigado, Phil. Lembra da reunião do comando no Rio? Queriam que você fosse embora do Brasil e eu fui contra. Mas agora... Será que o galo não está cantando pela segunda vez, Cirilo? Faça chegar até Clara. É inacreditável. Cartas do Lamarca para Amante. E escritas há 5 dias. Apreendemos numa blitz no Rio. Você sabe o que o Lamarque escreveu? Eu vou ler para você, Kid. Não é Kid esse nome de guerra? Queda do Kid pode alertar a repressão. Se ele abrir o que sabe, acaba o que existe no campo. Achamos que não abre, mas passa a existir insegurança. Eu discordo do seu chefe, Kid. Eu acho que você vai abrir o jogo, sim. Aonde é essa área de campo? Não sei. Ô, Kid, você sabe quem matou o Fujimori? Delegado Flores. E o Bacuri, quem matou? Flores. E o Marighella, você sabe quem matou o Marighella? Flores. Lê, meu filho. Pode ler. E o Lamarca? Onde ele está, não sei. Eu deixei ele em Brotas de Macaúba. Obrigado. Conheço ele, sim. Passou aqui com Zequinha. Que Zequinha? Zequinha, lá do Buriti Cristalino. É primo de minha mulher. Como é mesmo o nome dele? Ô, mulher! O que é? Como é mesmo o nome de Zequinha? José Campos Barreto. Quer saber pra quê? É uma encomenda pra esse amigo dele. Capitão, em Oliveira dos Brejinhos, o povo anda assustado com o movimento de homens armados passando na estrada. Ouvi dizer que estão vindo aqui pra Buriti. Tô vindo mesmo, Cirilo. Lá em Bom Sossego disse que o punhado de homem entrou no mato. Carregando metralhadora, fuzil, diabo. Dizendo que iam caçar mocó. Então não é com a gente. Tem algum mocó aqui, professor? Hein? Agora vamos nos organizar. O Toniel e o Oderico. Vocês peguem o rádio, as coisas, escondam tudo. Vocês vão dormir em casa. Quando os meganhas chegar, não tem problema. Vocês não reagem. Se faz de bobo. Não diz nada. Agora o professor Zequinha, que eles conhecem... A partir de hoje, vão dormir aqui.
Ainda nem começamos a luta e já estão em cima da gente, né? É preciso ter calma, professor. E ficar atento a qualquer movimento da repressão. Você se ligue nisso. E se me torturam de novo? Tá com medo, professor? Eu também tô. Se eu não tivesse, seria um inconsciente. Professor, passa um pouquinho aí da sua cachaça para mim, por favor. Sai todo mundo com a mão na cabeça! Não adianta resistir! A casa está cercada! Sai todo mundo com a mão na cabeça! Os macacos estão aí. Vou pegar as armas. A gente sabe que vocês estão aí dentro. O professor voltou para casa. Só espero que ele não tenha feito nenhuma besteira. Vambora. Venha por essa serra que ninguém te acha. Tem mais três lá fora, mano. Vê os fundos. Sai, Lamarca! Sai logo! Eles estão lá fora também. Temos que avisar o Zequinha. Ô, Derico. O que é que está havendo? Não sei, meu pai. Vou ver. O senhor não sai daí, vai, fique com o pai. Não deixa ele sair. O capitão falou que era pra vocês não reagirem. E disse pra você ficar lá também, professor. Temos que avisar o Zequinha de qualquer jeito. Eu vou arriscar. Mão na cabeça! Desce, porra! Vamos, desce! Para aí! Cadê os outros, Vitião? Cadê os outros, porra? Fugiram! Vitião! Nós estamos cercados. Fique pronto, professor. Me dê cobertura. Vou pegar minha arma. Sai, Lamarca! Atira! Esperando. Atira, professor! Atira!
tiver mais alguém em casa, melhor sair agora! Mas o que é isto? Cadê Cirilo? O que é que vocês estão querendo? Cadê Zequinha? O que você quer fazer com meu filho? Fala, terrorista! Tchau, vê se aquele está morto! Ninguém fugiu da vila. E aqui, como foi o placar? 2-0 para nós. E mais esse aí raspando no travessão. Busca o velho John. Cadê o Cirilo? Conheço ninguém com esse nome. Fala, porra! Cadê o Cirilo? Eu já disse que eu não conheço! Chegando no pé do morro, a gente segue em frente. Dali a gente vai até o saco do padre. É uma serra boa, com muita água. Tem os parentes por lá. Tá bom, meu velho. Não precisa dizer nada não, só olhar. Olha para onde eles foram, só olhar. Velho filha da puta. Tá sabendo onde eles estão, Tião? Ajudando o terrorista, velho safado. Vai me levar até lá. Bora! Chegamos, capitão. Dormimos aqui, amanhã seguimos viagem. Bota esse peito pra andar logo aí, tio. Como é que foi, Zé? Esse desgraçado tá enrolando a gente. Agora vamos trabalhar, hein, tio. Entra logo! Nossa vantagem é que você conhece a área melhor do que a repressão. Agora eu vou depender de você, Jesse. O que é? Tá preocupado com a turma do Buriti? Tô. Com os manos, o professor, e mais ainda com o velho. E então? Rodamos o mato e não encontramos nada. O velho disse que não sabe de Zequinha, que nunca ouviu falar de Lamarca. Amanhã vai se lembrar. Garanto. Licença. Onde o senhor pensa que vai? Vou pegar uma rei. O padre Barreto vai me emprestar, eu precisar dele amanhã. Vai pegar o arreio, vai. Mas aproveita para dar um conselho para esse velho. Para ele contar logo o que ele sabe. Vai. Ô, meu padre. O mundo virou o contrário, Zé. E por cima de mim. Mataram meu menino. Querem saber de um tal Lamarca. E do Zequinha. Não deixe, não. Não diga. Eu só vim lhe dizer, meu, que sua filha está protegida. Obrigado, Zeca. Obrigado. Você aí! Não quero ninguém na rua essa noite! Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora, na hora da nossa morte. Amém.
Você, hein, velho? Tu sempre soube onde eles estavam. E agora, pra onde eles foram? Eu não sei de nada. Não tenho ideia. Vê as pegadas aí, Tião. Aqui. Me chama o Sargento Lopes, eu quero falar com ele. Sim, senhor. Major. Água. Amanhã quero todos os seus homens participando comigo da busca. Meus homens não podem ser. Eles só trabalham sob meu comando. Qual o problema, Major? Seus métodos não vão dar certo. Para caçar um guerrilheiro, tem que se agir como eles. Simplicidade e silêncio. Esses baianos. Eu sou alagoano. Já lhe disse. Para caçar um militar, só outro militar. Para andar pelo sertão, só sendo sertanejo. Já entendi. Você quer ficar com a glória de pegar o Cirilo sozinho? Pegar? Só sobrou isso? Eu vintes pés, homens nobis cita este. Endoidou, Zeke? Tô tentando fazer o milagre da multiplicação da rapadura, pra ver se dá pra nós dois. Eu tive no seminário. Meu pai queria ter um filho de batina. Até que fui um ótimo aluno, mas não dava. Você já imaginou? O Zequinha aqui fazendo voto de castidade? Podia ser um padre revolucionário. Se a igreja levasse ao pé da letra o evangelho, entrava na nossa luta. Cristo estava do lado dos pobres. Fracassou. Arrumou uma desculpa. Disse que foi chamado ao Rio pelo rádio. Enfim, a guerra agora é minha. Eu vou fazer do meu jeito. Quais são as providências, Major? Vamos partir amanhã de manhã. Eu preciso de um bom rastreador, o melhor da região. Vamos formar uma equipe pequena. O nome dela vai ser... Cão. Martinho não vai demorar. Vamos esperar? Vamos. Quando ele voltar, eu quero que você dê pra ele esse meu chapéu e esse bilhete que eu vou escrever. E peço pra deixar no caminho de Brotas. Tudo que a gente puder fazer pra despistar a repressão, nós vamos fazer. O homem chegou. Capitão, mataram o Toniel. Arrebentaram o Derico de tiro. O professor também está morto. E o velho está apanhando feito um bicho. Filho de uma égua! Eu vou matar um por um. Eu juro, capitão.
Eu vou matar eles. Só você pode. Só você. Alguém já viu esse cara por aqui? O nome dele é Lamarca, Paulista ou Cirilo. Esse homem é o demônio. Ele é um assassino, terrorista, comunista. Tem muitas caras, muitos nomes, mas o objetivo dele é um só. Desgraçar com a vida de gente honesta. Esse homem é um cão. Anda sempre acompanhado por esse outro elemento aqui. Também perigoso. Zequinha Barreto, do Buriti Cristalino. Alguém aqui conhece esse tal Zequinha? Esse Zequinha eu conheço, mas faz muito tempo que não aparece. Colaborar com eles é um crime, hein? Denunciar é um dever. Tem 1.000 cruzeiros quem me dá uma informação correta. 1.000 cruzeiros, ouviram bem? Só pra vir falar comigo. Muito obrigado. Parece o Esquadrão da Morte. Ele falou em comunista? Que diabo é isso? É um bicho que vale 1.000 cruzeiros. Dá pra comprar uma mula boa. Bom dia, Major. À vontade. Dormiu bem? Não. O bom é dormir pesado. Sonhos me fazem mal. O Lamarca fica sonhando com a revolução. É. Eu sou o pesadelo dele. Alguma novidade? Nada. Parece que o homem se evaporou. O que me deixa louco é lembrar que ele foi um dos nossos. Andou no meio da gente, fez os mesmos cursos, os mesmos treinamentos, nos mesmos quartéis. Sentou na nossa mesa e tramou contra nós. Ele vai ter que pagar por isso. Vai ter que pagar pela traição. Caio, manda preparar os animais. Vamos sair em patrulha pela Caatinga. Sim, senhor. Vão querer mais água? Obrigado, Marcelo. Nada. Obrigado, hein? Nada. Boa tarde, Zequinha. Tudo bem, primo? Indo com Deus. Vocês acabam de comer. Fica à vontade. Ô, Severino, tá aqui. Cala a boca, mulher. Vai lá pra dentro. Mas o que é que tá acontecendo? Tá tudo bandido. Venham cá, já! Pois é. Mal cheguei, vou ter que sair. Diz Marcília que tem um bezerro sumido no mato. Vocês ficam aí, que eu já volto. Acho melhor vocês caírem no mundo. Severino foi entregar vocês pra polícia. Desgraçado. Judas do Sertão. Muito obrigado mais uma vez, hein, moço? Vamos aqui. Miserável. Se não fosse ele, ele ficava aqui o tempo que quisesse. Em frente. Ah.
negócio agora é ir rápido para chegar em Botirama. Então? Novidade, major. Os homens foram vistos próximos de Oliveira dos Brejinhos, hoje cedo. Pararam para almoçar na casa de um parente Zequinha, um tal Severino. Esse mesmo veio nos informar. Oliveira dos Brejinhos? Vamos ver o mapa. Buriti Cristalino, Oliveira dos Brejinhos, Fazenda Cachoeirinha. Esses desgraçados andaram quase 100 quilômetros em 7 dias. Vai carro até lá? Aí que tá. Nem pensar. Sabe o caminho para Fazenda Cachoeirinha? Você vai comigo, não podemos perder tempo. Sargento, apeia! Cede seu cavalo pro tenente. Ele vai com a gente, o senhor vai pra base. Sim, senhor. Eles estão por perto. Eu tô sentindo um cheiro. Só me faz lembrar um caçador de cangaceiro. É pior que isso. Ele era um oficial. Era um dos nossos. O disparo tem que ser certeiro. Eu não posso errar. Bora! O trem esquenta melhor, mas por aqui tá difícil. Tá bom assim. É uma febrinha chata, mas vai passar. Acho que é uma insolação. Deve ter sido aquela água que eu tomei. Sai daquela tua prima. Marcília? O que que tem ela? Um caráter, né? Lembra minha mulher. Marina. Uma grande companheira. A gente se separou quando era mais feliz. E o teu pai? Também foi milico? Não. Sou filho de sapateiro. Que falta que eu sinto do velho. Eu lembro quando eu voltei do canal de Suez. Minha filha nasceu quando eu estava lá. Fala, Carlinhos. Aquilo foi um inferno. Foi logo que chegamos no deserto. Aí começou aquela voz de mulher. Uma ladainha que não parava. Dia, noite. Era um grito de dor, pai. Ainda escuto aquela árabe. Ali pelo terceiro dia, decidimos sair em patrulha para ver o que era aquilo.
areia pelos joelhos. De repente, eles estavam ali. Uma tribo de beduínos. Você não pode imaginar, pai. Sem água, famintos, fedendo a carne podre. Eu não entendi o que eles falavam, mas... A mulher dos gritos estava lá. Uma criança no colo, a outra embrulhada em farrapos. Que miséria, pai. Como no nosso Nordeste. Os guris fervendo de febre, com crostas na cabeça. Aí pegamos para levar eles para o acampamento, para o médico vendo. Aí a mulher parou de cantar. O menor morreu no caminho. A outra criança na enfermaria. Me conformei, pai. Chorei. O major, nosso médico, me manda parar. Eu não consigo. Aí ele me disse: Tenente, você não veio pro canal de Suez para salvar criancinhas. Você veio para instaurar a paz. Mas que paz é essa que só serve para as grandes potências ficarem com o petróleo dos árabes? Não pode haver paz com miséria, com exploração. Pensei tanto no Brasil, na nossa situação. Nós precisamos transformar esse país, pai. Ei, mas não é fácil. Ninguém entrega nada de mão beijada, Carlos. Nem fazendeiro, nem empresário, nem ninguém. Esse país vai acabar incendiado. Suez mudou minha cabeça. Eu descobri que tarefa militar é tarefa política. Pai, se a guerra fosse declarada, eu passava pro lado dos árabes. Aí seria considerado traidor. Traidor? Mas ser leal o que é? Ser leal é ficar calado diante das maiores injustiças? Ser leal é ficar contra o povo? Eu sempre quis ser soldado e nunca vou deixar de ser. Mas mudo de exército se o nosso passar pro lado dos exploradores. Como é que largaram isso aí? É uma isca, Caio. Eles estão provocando a gente. Os dois homens saíram por aqui, major. Tem um deles que está mancando. Nesse rumo aqui, eles vão dar em Botirama. Eles não param? Já andaram 200 quilômetros. Mas estão chegando ao fim da linha. E Botirama vai ser vasculhada. Rua por rua, casa por casa. Até esse demônio aparecer. Bora, mão na cabeça, vai! Passa, bora! Doutor, preciso falar com o senhor. Então, Tenente Caio. Estamos todas as casas, só achamos isso. Essa é a última. Vira! Conhece Zequinha? Zequinha Barreto. Quem? Leva esse. Vocês podem ir embora, todo mundo. Bora, me acompanha aí. Vai embora. Estão esperando o quê? Vambora! Thank you.
Vou sair para pegar comida. Você espera aqui. Volto no máximo em 2 horas. Combinado. O exército está te procurando em todo canto. Vai embora agora mesmo, Zequinha. Não posso. Preciso de um médico. Senão o companheiro morre. Companheiro. Então é verdade, o Lamarca está com você. Eu não posso fazer nada, Zequinha. Eles estão de olho na gente. Eu tenho família, me entende? Uma profissão. Só com ordem do juiz. Ou do major. Procura outra pessoa. Tá morto de medo, Emílio. E não é pra tá? Eles estão acabando com a gente. Uma operação de extermínio. Eu não quero morrer. Olha o que aconteceu em Salvador. Um monte de gente presa. Mortos. Até essa moça, Clara, a companheira do... Clara? Tá morta. Zeca. O que foi, capitão? Amigo. Vai embora. Como? Vai embora sozinho. A cidade está cheia de macaco. Te pega em 2 horas. Eu perdi as forças aqui. Acabou. A luta pra mim acabou, Zequinha. Te abandonar? Tá pensando o que de mim, capitão? Eu não sou covarde. Isso não. Acabou, Zequinha, acabou. Você vai me desculpar, capitão. Você está agindo de forma errada. Até egoísta. A guerra não acabou. E nós vamos vencer. A ciência da guerra ensina que, primeiro, é preciso romper o cerco tático. Depois, o estratégico. Nós vamos conseguir. Está tudo aqui, ó. Guerra e paz. Tudo sobre a arte de guerrear. Guerrear com patriotismo, com glória. Todo revolucionário tem que ler Tolstói. Denis. Zequinha, capitão. Eu vou ler, eu te prometo. Eu não traí o povo. Eu nunca traí o povo. O medo que eu tenho... O único medo que eu tenho... É não reconhecer meus filhos. Todo bicho conhece seus filhotes. Marina vai compreender. Ela é uma... Ela também é uma revolucionária. Se sacrificou por demais. Ela lembra muito Natasha. Clara também. As duas. Tão suaves, tão puras, tão românticas. Há uma luz. Zequinha,
depois um túnel. Há um túnel depois da luz. Ele agora está nos presenteando com um livro. É bem coisa de comunista. Você não percebe, Caio, que a vaidade humana não tem limites? Ele agora se sente um deus imortal. Está mais para Jesus, pregando no deserto. Aliás, major, ele tem 33 anos, a idade de Cristo. É, quando foi morto. Nós estamos em cima dos fugitivos, hein? Qualquer hora dessa a gente pega eles. Vocês não se esqueçam. Não tem segunda chance com Lamarca. Ele poderia acabar com todos vocês num segundo. Ele é o maior atirador do exército brasileiro. Bora, minha gente. De agora em diante é tudo ou nada. Bora! São eles, capitão! Viva a revolução!